Fala pessoal, belezoca? Então, voltamos para dar continuidade à série de GTA 3. E esse aqui é mais um caso de missão secundária, ou seja, não vou resumir nada do episódio anterior. Então, aqui nós vamos fazer mais uma missão de telefone, que são as secundárias do GTA 3, em Portland. Para quem não acompanhou, nós fizemos as missões do El Burro e também do Marty Chunks. E aqui, em Staunton Island, as missões do telefone são dadas pelo King Courtney, que é o líder da gangue Yard, que é aquela famosa gangue jamaicana que todo mundo conhece. Ele também é jamaicano, já tem seus 40 anos de idade aí, e já é um cara bem renomado, já é conhecido na cidade e tudo mais. Bom, ele é um personagem, cara, muito mais importante em GTA Advance do que aqui, onde inclusive ele dá trabalhos pro Mike e também se envolve em vários conflitos com ele também. Mas aqui, ele apenas vai nos ajudar nessas missões secundárias aqui. Ou seja, ao mesmo tempo que vamos trabalhar para ele, vamos trabalhar para Yard também. Então vamos ver quais são as missões dele e bora lá para mais um episódio de missão secundária então. This is King Courtney. Me Yard Posse could do with them rude boy driver and people is saying you demand. Get to the waste ground opposite the stadium in a car and wait for the other hopefuls. I've got been watching checkpoints all over Staunton. First driver to a checkpoint gets the bling bling, then it's on to the next stop. If you get more checkpoints than any other driver, I can have me a little work for you. Beleza, vocês viram muito bem as instruções da missão aí? Então, é uma missão de corrida. Então, assim como El Burro nos mandou para uma corrida para poder testar o nosso potencial, né, e já sabendo da reputação que o Cloud carrega, o King Courtney está fazendo a mesma coisa. Ele ouviu falar bem do Cloud e quer testar ele numa corrida aqui. Vamos parar aqui na marquinha primeiro? Três, dois, um... Vai! Se vai, ficou meio aboiolado, né? Bom, então o que acontece? Começamos aqui então a corrida. Essa aqui é uma corrida diferente da do El Burro, né? Que é uma corrida tradicional. Essa aqui não, essa aqui é uma corrida de checkpoints. Tá vendo? Ó, pegamos aqui um. Tem um de 15 checkpoints. Então, nosso objetivo aqui é conseguir pegar a maioria dos checkpoints, pelo menos. Ou seja, não todos, mas pelo menos a maioria. Então tem 15 checkpoints aí espalhados aleatoriamente pela cidade. Pela cidade não, por Staunton Island, pra ser mais correto. 2 de 15. Então, por que que é tão difícil pegar todos os checkpoints? Porque, cara, olha só. Pode ver que o próximo já apareceu próximo dos adversários ali. Então, é meio aleatório, entendeu? Pode ser que ele apareça perto de você ou não. Mas, o importante aqui, como eu já disse, é pegar a maioria. Mas você pegar todos os checkpoints, sinceramente, é muito difícil de você conseguir, né? Mas, quem sabe. Apareceu outro checkpoint aqui, ó. Ó. Ai, cacete, não peguei. Também apareceu perto dos caras, né? Então é aquele... viado. Então é aquele negócio. Pode ser que não apareça perto de você. E aí fica meio difícil. Vamos lá, vamos tentar correr aqui contra o Patriot. Ai, ai, cuidado. Ó. Mais um checkpoint que a gente perdeu. Ô, cacete. Ah, mano, vai se fuder, ó. Cara... Nossa, meu amigo, o Patriote me comeu, hein? Que viadão bonito, hein? Eita caramba, vamos lá. 5 de 15. Então já pegamos 5 checkpoints de 15. Assim, o complicado é que não tem um contador, né? Você não sabe quem. A gente tem o nosso contador, mas não dos outros. Então a gente não sabe quem já pegou os outros checkpoints ali. Sei que o Patriote pegou um. Mas. Vamos ver, né? Temos 6 de 15. Temos que pegar a maioria. Na verdade, cara, só vai contar pra você ganhar mais dinheiro mesmo. O importante é você ter a maioria. Se você conseguir pegar todos, cara, boa sorte. Você vai precisar de habilidade e também de sorte ao mesmo tempo, cara. Porque é muito difícil você conseguir pegar todos os checkpoints aqui dessa corridinha. Beleza, mais um. Temos 8 de 15. Tamo indo bem. Até que tá aparecendo meio perto da gente, né? Tem hora que é pior. Também os adversários parece que estão batendo pra caramba. Sei que o Patriot ali, o Patriot, ele ficou meio em cima de mim ali, né? Beleza. Tem mais um check. Isso aí. 10 de 15.
Beleza, vamos tranquilinho, vamos calminho. Eita. Tá lá, mais um carrinho perto, tá vendo? Então, às vezes você não tá perto quando o checkpoint aparece, e aí fica difícil realmente você pegar mesmo. Ó, os caras estão perto. Aliás, os caras, eu não sei o que que eles estão fazendo lá longe, cara. Porque, tipo, até quando o checkpoint apareceu, eles não vieram. Talvez, cara, uma estratégia que seja boa pra você pegar todos os checkpoints é exatamente isso. Você, quando você estiver sozinho no checkpoint, você esperar um pouco os adversários chegarem próximo a ele, né? Ai! Nossa, concluída. Ai, o carro pegando fogo, mas concluímos. Isso que importa. Eita caramba. É isso aí, conseguimos provar pro King Courtney um bom teste. Então, uma estratégia que pode dar certo, cara, é você parar perto do primeiro checkpoint, até dos próximos, e esperar todo mundo chegar quase junto e pegar ele. Que aí todo mundo vai estar longe do próximo checkpoint que aparecer, né? Pode ser que esse seja o melhor esquema aí. Mas conseguimos completar aí, pegamos 11 então, e com isso ganhamos 11 mil. Agora, vou fazer o seguinte, vou nem salvar não. Já que o telefone tá aqui pertinho, vamos então para a próxima missão do King Courtney já. Esse aqui é um episódio de missão secundária, então vai ser rápido. Não vai ter muita explicação, muita coisa que, como vocês sabem, quem acompanha os episódios de missão secundária já sabe do que se trata, né? Vou botar o telefone aqui a pé, porque não vem nenhum carro na hora que a gente precisa. Tá dando mais quedinhas de frames, eu não sei porquê, cara. Não sei se é antivírus, o que que tá fazendo. Mas vamos aqui no telefonezinho e vamos para mais uma missão. I need to see if you're capable of doing me dirty work. See if you're family or not, don't you know? Two of my boys will be there any second to take you for a ride. See if you're the article or a sister or something. Going for a little ride into Hepburn Heights. Kill me some filthy Diablo boo-boo spin botting up me Lady Queen Lizzie. You do the driving and the shooting and the dally in a boot. We'll make sure you don't get cold feet here. You'll need a piece. Laughing vampires dance. Feel the voodoo curse. Liberty. Let's drive. Let's drive. Acho muito bacana também o sotaque jamaicano, né? Então agora o que nós vamos fazer aqui, podem ver que Courtney está querendo realmente o tempo todo provar, né? Mostrar, não, aliás, fazer com que a gente prove que nós somos o cara, né? Então tá, meu amigo. Então a gente vai provar que o Claude é o cara. Então essa missão é o quê? É apenas ir até Hepburn Heights e matar alguns diablos de dentro do carro. Então, isso aqui é também como se fosse um Rampage, tá? A gente vai junto com esses caras aqui, eu não sei nem pra quê, porque parece que vai ser só eu que vou ter que fazer o serviço. Mas enfim, vamos lá, né? Vamos chegando, que esse atalhozinho do túnel Porter aqui, que eu canso de falar dele, todos vocês já conhecem. Então é só ir tranquilinho, sem mistério. Beleza, deu a propaganda Jequiti ali. Agora a gente vai chegar aqui em Hepburn Heights. E vamos provar de uma vez pro King Courtney, né? Quem sabe dessa vez ele fique mais alegre. Hepburn Heights, let's kill me some diablos. Tá, beleza. Vamos matar alguns diabos, mas lembre-se, você não pode sair do carro, tá vendo? Então é uma rampage realmente. A gente pode atirar ou pode simplesmente atropelar. Vou tentar atropelar, eu acho que fica um pouco mais fácil. É, isso aí, bem mais fácil, né? Vamos lá. Toma. Isso aí, depois eu atiro um pouquinho também, mas vamos primeiro atropelar pra facilitar um pouquinho nossa vida aí. Beleza. 5 mortes. Vamos lá, mais um. Isso. Já estamos aqui na área. Vamos matar os 10. Eu não sei qual é a treta, cara, que a Yard tem com os diabos, né? Mas enfim. O King Courtney manda. A gente obedece. Mas parece que ele tem treta com quase todo mundo também, o King Courtney, tá? Pode ser que eu esteja enganado, mas ele é meio treteiro mesmo. Pera aí, vamos tentar
com mais calma aqui, que a polícia tá aqui perto, né? Sabe como é que é a polícia, né? Acho que aqui, ó. Beleza. Ok, leve-nos de volta ao território da Yard. Então, vamos já por aqui já. A polícia tá atrás da gente, mas não tem problema. Eu vou repintar o carro pra gente não, pra garantir que a gente não vai ter problema nenhum pra ir até lá. Porque vocês sabem como é Portland, né? É, tempo todo a Triad nos amando. Todas altas gangues aí. E agora, cara, que Hepburn Heights, a gente também já sofre represálias, tá? E não é por causa dessa missão, não. Até antes a gente já sofre. Só que a retaliação de Hepburn Heights eu acho que é a mais leve, cara. Eu não lembro nem dos diabos vindo atirar. Eles vêm tudo com o bastão pra descer a porrada, né? Então, beleza. Agora vamos por aqui pra chegar lá até o território da Yard de volta. Pode ver que na hora que o jamaicano deu a essa use aí, né, pro Cloud, ele falou, você vai precisar de um trabuco. Ou seja, o Cloud ficou com o trabuco na mão o tempo todo. Até que eu gostei dessa tradução aí. Agora, vamos voltar, tá vendo? Podem ver nossos amigos da Tríade, nossos amigos do Pastel de Flango, nos metendo bala. Eles nos amam assim de um jeito que é mágico. Pronto, agora tranquilinho. Vamos voltar. Estamos escutando o reggaezinho da KJA, né, na rádio. Que por sinal combina completamente com a atmosfera aqui, né? Da Yard. Essa foto sim deu um baseadinho, que aí sim, ó. Beleza, agora vamos chegando. O território da Yard é aqui exatamente onde fica o nosso esconderijo. Tudo próximo ali. Então tranquilinho, não tem mistério algum. Beleza. Vamos chegar aqui e nos despedir dos nossos amiguinhos da Triad. Foi muito bom trabalhar com vocês. Ok, you're the kind of man we like as friend now. You're hiring, man. Real shooter. Beleza, missão concluída. Então tá, já fizemos duas missões do telefone já pro King Courtney. E como eu já falei, o negócio deve ser rápido mesmo, já que é algo básico, né? Então, vou salvar rapidinho e já voltamos aí para mais uma missãozinha dele, beleza? I want you to steal me some gang cars so we can do some naughty thing on our enemy turf. I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can hit up any gang in Liberty. Drop them off at the garage in Newport and hear this. They're no use to me, all broke up now. Beleza, então vamos aqui fazer uma missãozinha de roubo de carros, mas uma Grand Theft Auto. Então, o que o King Courtney falou? Ele simplesmente, sem explicação nenhuma, pegou e falou: eu quero alguns carros de gangues. Só isso. E o Claude, ele não questiona, né? Aquele ponto no mapa ali é a garagem que a gente tem que levar. Então ele falou que quer um carro da Yakuza, um carro dos Leones, ou seja, da máfia, e um carro dos Diablos também. O da Yakuza é muito fácil, cara, de pegar. É só vir até aqui, ó, onde a gente faz as missões pra Asuka, que é super simples. Dei um salto vida louca aqui ainda. E vi aqui, ó, já tenho estacionado aqui. E ali atrás também, ó. Então, tipo, esse aqui é muito fácil de pegar. Detalhe que foi até engraçado ele falando no telefone que queria o carro da Yakuza, né? Ele falou: ai, a Yakuza! A Yakuza Stinger! Ai, ai, cara, muito bacana. Opa, agora vamos levar aqui o carrinho da Yakuza até esse local aqui. Por aí, muito cuidado. Beleza. Isso aí. Chegamos aqui então. Detalhe que esse local aqui, vou entrar aqui nesse beco aqui pra vocês verem. Esse local aqui, nós já fizemos uma missão aqui no Liberty City Stories, que se não me engano era a mando do Leon. A gente tinha que ajudar a Yard, tá? Eles sofreram uma emboscada aqui no beco e a gente teve que ajudar eles nesse beco aqui mesmo. O beco é igual, tá? Mas só pra lembrar do local. Falando nisso, eu vou comprar um colete aqui. Vocês já vão saber o porquê, que é importante. Beleza, pegamos aqui o coletinho. E como eu falei, foi a mando do McCaffrey que a gente ajudou. O Tony, cara, ajudou bastante a Yard ali. E no final do jogo, pra piorar, o Tony sofre represália da Yard no território deles, né? Então,
Não dá muito pra entender, mas é que houve outros conflitos também. Agora, cara, por que eu peguei o colete ali? Porque a gente vai agora pegar o carro da máfia, cara, que com certeza vai ser o carro mais difícil de pegar. Eu não lembro onde tem algum carro dos Leones parado que não seja na mansão do Salvatore. Então, meu amigo, vai ser muito tenso, cara. Vocês vão ver como é que é. É muito tenso você entrar em St... Aliás, eu não vou nem tentar entrar em St. Mark's. Vou ficar na entrada que divide ali os dois bairros, né? St. Mark's e Chinatown. Vocês vão ver a bosta que é. É muito difícil, velho. É muito difícil. Você sofre uma represália enorme. Não sei, cara. Eu acho que eu nem vou conseguir pegar ali. Vamos ver. Se eu não conseguir, eu vou ver se eu consigo dar uma... Se eu consigo bolar uma estratégia pra entrar na mansão do Salvatore, cara. Porque... Sério, meu amigo, é muito difícil. Aqui, ó. Aqui, você já vê Leones lá em cima. E aí, cara, a bala começa a cantar. Então, cara, a gente tem que tomar muito cuidado. O mais ideal, cara, é você entrar a pé. Só que, cara, de carro, eles explodem seu carro com muito... Opa, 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 opa. Opa, parece que eu tirei a sorte grande. Parece que eu tirei a sorte grande. Vamos fugir, vamos fugir. Nossa, que sorte. Nossa, viu o tiro de escopeta? Meu amigo, a gente deu muita sorte. A gente deu muita sorte. Vou preservar desse carro aqui. Vou cuidar dele como se fosse meu filho. Pra não capotar com ele, cara. Porque eu não quero ter que voltar aqui, não. A gente deu sorte do carro vir atrás da gente. Porque, cara, é... Ali em St. Mark's, cara, a maioria dos Leones ali estão todos de escopeta. Você andar de carro ali, cara, rapidinho seu carro explode. Eles te dão dois tiros e já era. E quando você tá a pé... Você também morre muito fácil. St. Mark's é o bicho, cara. Eu sei que uma hora eu vou acabar tendo que entrar ali, cara. Vocês vão ver o perrengue que eu vou passar. É muito tenso, cara. Mas o bom é que a gente conseguiu aqui pegar esse carrinho aqui da família. Ah, que bom, cara. Que a gente não precisou invadir St. Mark's. A gente não precisou entrar na mansão do Salvatore para tentar pegar um parado. Beleza. A sorte está a nosso favor. O destino está nos amando. Beleza, carro da máfia entregue. Agora só falta dos diablos lá em Hepburn Heights. Então, esse é o mais tranquilo de pegar. Aliás, isso não é mais tranquilo que o da Yakuza, né? Primeiro porque a gente não sofre represália da Yakuza pelo fato de a gente trabalhar para eles. E também porque fica parado. Mas o dos diablos é tranquilinho também. É o bairro que a gente... Tá sofrendo uma represália mais fraca, tá? Entendeu? O bairro que tá mais fraco de represália assim é Hepburn Heights, é o mais tranquilinho assim de ir. Agora, tomara que a gente não precise entrar em St. Mark's, porque é complicado, cara, é complicado. Vamos lá. Essa missão aqui, cara, é uma missão tranquila de transporte, pegar um carro da gangue e levar até o local. Mas o que tem a dificuldade é exatamente esse fato aí, de ter que pegar o carro da máfia. A gente deu sorte, cara, porque geralmente é difícil você conseguir fazer essa missão nessa hora aí, por causa disso. Mas que bom. Que bom que a gente deu sorte. Agora sair até Hepburn Heights, que é mais tranquilo, e pegar um carrinho dos diablos. Nesse episódio aqui, cara, a gente visitou St. Mark... St. Mark's, que, cara? A gente visitou Portland bastante, né? Opa, já achamos aqui já. Já achamos um. Olha que beleza. Ó, o cara vindo aqui pra me bater. Tá vendo aqui? É assim, é com taco de bé, com taco e com porrada. Então, é, o carro está fudido, conserte-o. Eu não vou repintar ele aqui não, porque no meio do caminho pode ser que eu tenha que entrar no paint spray de novo. Então, eu repinto ele lá, quando chegarmos em Stoughton Island. Acabamos batendo aí, né? Você tem que estar com o carro íntegro, não íntegro, mas pelo menos no estado bom para poder levar para a garagem. Beleza, tranquilinho, andando pelo túnel Porter aqui. Aproveitar esse episódio aqui. Ai, pra agradecer aos mais de 2 mil inscritos. Ah, é, cara, especial, não sei como é que vai ficar pra fazer. Porque, como muitos já sabem, tô passando por vários problemas. Entendeu? É, live stream não tenho como fazer, minha internet é muito ruim. É 1 mega só, cara, não consigo ter outra opção. Eu tô vivendo um inferno aceso das mãos da Oi, cara. Não vejo a hora de me livrar dessa empresa. Eu tenho até nojo de falar o nome. Entendeu? Então tá meio complicado, cara. Entendeu? A internet fica caindo toda hora. Tá muito ruim, cara. Porque a concorrente tá pra chegar no meu bairro. Quando chegar, eu dou um pé na bunda da Oi e aí pronto. Entendeu? Mesmo sendo uma empresa que deve limitar também, a Oi também vai, né, cara? Então, merda por merda,
É melhor ficar com a merda que vai me oferecer mais velocidade que não vai ficar caindo. Bom, vamos aqui no paint spray agora. Repintar o carro tranquilamente. E pronto. Só levar até a garagem lá. E pronto, sem mistério nenhum. Beleza, leve o carro para a garagem. Show de bola. Tranquilo e calmo. Vamos aqui dar uma cuidadinha para não bater, né? Bater essa hora não vai ficar muito legal. Tranquilo, cara, tranquilo. E assim mais uma missão do Sr. King Courtney de Diablos vai estar concluída, né? Levamos o carro da Yakuza para ele. E agora o carrinho dos Diablos também. E o da Mafia, que foi mais tenso. E com isso, a garagem se fecha e missão concluída. É isso aí, mais uma missãozinha bem tranquilinha feita pro King Courtney. Bem tranquila, bem suave. E agora temos o quê? Mais uma missão dele para fazer. Então, sem mais enrolação, vou salvar rapidinho e já voltamos aí, beleza? Bom, pessoal, estamos de volta. Podem ver a briga rolando no meio da rua aí, ó. Pessoas bem civilizadas e tudo mais. Bom, e aqui nós vamos fazer a última missão do King Courtney para poder encerrar o episódio. Mais um de missões secundárias encerradas aí. Essa missão aqui, cara, é legal e talvez ela sirva como um bom argumento de quando eu falei que as missões de telefone do GTA 3 são bem melhor do que as missões de telefone genéricas do Vice City. Bom, vou entrar aqui e vocês vão ver qual é. Vamos nessa. Meredith, get your little self over to Bedford Point. There's a stash in an old jalopy. I need quick smart now. Damn police. Bom, King Courtney parece que é um homem de poucas palavras, né? Na verdade, ele até é de falar muito, mas ele é direto ao ponto, né? Direto e reto. Ele simplesmente falou para irmos até Bedford Point, que tem um bagulho lá que ele quer. Tem um embrulho ali que ele precisa agora. Deve ter chegado para ele, né? Então, uma encomendinha e tals. Ele simplesmente mandou o Claude buscar. Então tá, né? Mais um servicinho aí pro King Courtney. Ele tá querendo usar o Claude como peão, só pode, né? Em vez de levantar a bunda e buscar. Mas esse aí, todo líder de gangue, líder de máfia, é assim. Não mexe uma perna pra nada. Só quer fazer isso, mandar os outros ir pra tudo. Que bosta. Vamos chegar aqui no local. Pra gente poder pegar essa encomenda aí, que por sinal... é aqui, ó, no prédio da Liberty Tree, no estacionamento aqui. Vamos entrar aqui no carrinho, que está nos esperando. Espero que não seja uma cilada, né? What's up, special delivery? Come here. Here you go. I got a present for you. Special delivery. Tick-tock, what's up? Come to daddy. Tick-tock, what's up? Come to daddy. Tick-tock, what's up? Vamos lá. Começou a hora da sobrevivência, hein? Então, meu amigo, é sem perder tempo. Mete bala. Vamos lá. Beleza? Vamos correr. É correr e atirar. Beleza? O que aconteceu aqui? Esses rapazes drogados estão atrás da gente. Rapazes drogados e homem-bomba ao mesmo tempo. Todos enviados pela Catalina. Vamos lá. O esquema para poder fazer a missão, passar a missão com facilidade, é esse que eu tô fazendo. Andando e atirando. Olha o viado aqui. Caramba, cuidado, cuidado, cuidado. Vamos lá, sobrou só um. Vamos lá. Atira nele quando ele estiver saindo da van. E assim você detona e pronto. Missão concluída. Chupa, Catalina. Aqui o Claude, ele é esperto, pensa rápido, sobrevive e é o cara. Gostou? Então chupa essa manga. Bom, o que acontece aqui? Essa missão, cara, é muito legal, como vocês viram. E tem que pensar rápido e agir rápido também. Senão, já era. Esses rapazes drogados aí, todos drogados por Spank e com homem-bomba, né? Provavelmente o Estado Islâmico teria inveja deles. Bom, esses rapazes foram enviados pela Catalina e ela deixou um bilhete lhe dizendo: você é um homem muito ocupado, né? Então já deu todo... fiz todo o esquema já pra poder matar a pessoa. O que, cara, que eu não sei e talvez não dá muito a entender é se esse bilhetinho da Catalina ameaçando foi pro King Courtney ou foi pro Claude. Eu acho meio difícil ser pro King Courtney, cara, porque
Entendeu? Talvez essa encomenda de Spank ele até tenha pego com o próprio cartel, né? Então, talvez, né, a Yard fazia negociações com o cartel. Então, eu acho muito difícil ser pro King Kurt nesse bilhete. Então, é mais provável que seja pro Claude mesmo. Embora o jogo dê um pouco a entender que a Catalina não saiba que o Claude tá vivo, né, e tudo mais, é muito difícil ela não saber que ele esteja vivo pelo fato, pelo simples fato, cara, de o Claude ter saído nos jornais quando ele foi preso, também do Claude trabalhar para os Leones, também para a Yakuza, e ter uma reputação na cidade, o pessoal conhecendo ele, e também foi ele quem destruiu a principal base aí do cartel colombiano, né, o navio e tudo mais. Então eu acho muito difícil realmente a Catalina não saber que o Claude está vivo. Então, no mais é isso, vocês viram a missão aí, que é bem legal. Então terminamos então as missões do telefone em Staunton Island. Então, agora só quando a gente for para Shoreside Vale, que talvez tenhamos outras missões de telefone aí também. Então agora estamos livres de missão secundária, então dá para focar completamente agora na história, né, cara? O que fica bem melhor, dá pra gente focar tranquilo, sem interrupção e sem nada demais. Então, pessoal, com essa missãozinha aqui de missão secundária do King Courtney, eu já vou me despedindo por aqui. Como eu venho dizendo, pretendo melhorar cada vídeo, e no mais, é isso. Continue acompanhando a série e o canal também. E claro, se puderem sempre comentar e dizer o que estão achando, vai ser muito importante a opinião de vocês, beleza? Então, no próximo episódio, temos aí Candy, Donald e Ray para fazer missões. Então, provavelmente eu vou fazer dos três, né? Mas eu vou ver por qual deles eu vou começar. Então a gente vai continuar focando na história aí, sem interrupções. E vai dar tudo certo e vamos ver como vai se concluir as coisas aí, né? Em breve a gente vai liberar Shoreside Vale também. Então, esse foi mais um episódio de missão secundária do GTA 3. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e nos vemos então na próxima!